Olá, no programa de hoje trazemos dicas de arquitetura e decoração para você diretamente aqui da Sanlux. Edson Freitas está conosco e vai nos falar um pouquinho sobre os inúmeros produtos e especialmente contar para gente o que é a Sanlux inicialmente. Tudo bem, Edson? Boa tarde, tudo bem, Eliane? Tudo bem. A Sanlux é uma montadora de persianas e cortinas, uma empresa 100% gaúcha que atua na região sul do Brasil. Bem, e há quanto tempo a Sunlux está no mercado? Ela foi fundada em 99 e, portanto, esse, agora esse ano, em novembro, a gente completa 19 anos de empresa. Olha, é um bocado de chão andado já aí, Edson. E qual é o principal diferencial da Sanlux das cortinas Sanlux? A gente tem o cuidado, Eliane, de fornecer para o cliente eh, os insumos, a matéria-prima de... Boas empresas. Hoje, nossos tecidos de cortina rolô, romana, painel, são praticamente 97, 98% são importados. Não por serem importados, mas sim por causa da qualidade de material, que, que é sim superior à que a gente encontra no mercado nacional. E também pelos componentes também que a gente usa. Isso tudo para entregar um produto com até cinco anos de garantia. Bem, e hoje nós queremos falar um pouquinho de um outro diferencial também, né, que é a possibilidade de automação das cortinas, sejam as persianas já que se conhece como tal, ou mesmo as cortinas de tecido, como falamos num outro momento. Então, fala um pouquinho para a gente dessa automação, do que é possível fazer, da importância da automação nos dias de hoje. A automação ah, existe. A gente pode entender a automação a ampla, que você faz um ambiente todo automatizado, desde a energia, do ponto de luz, da som, da TV. Você pode integrar isso tudo na automação. E tem automação simples do motor, da cortina, que até um tempo atrás era visto como algo que era um luxo, né? Hoje a gente percebe que é uma comodidade, é uma coisa que você tem. É, por conforto mesmo, né? E a questão de automação das persianas, das cortinas, ficou muito acessível pela demanda que está numa crescente nos últimos cinco anos. Então, ficou muito em conta você ter esse benefício. E a cortina, e a persiana com automação, com o motor ela tem, além do benefício do conforto, da, da comodidade, também ela tem uma maior vida útil do produto, porque a gente não fica manuseando o produto com uma carga de uma pressão muito forte no comando, ah, nas cordas. Né? Então você aperta um botão, você abre, fecha, gradua a cortina. Então deixou de ser um luxo para ser um conforto em cima, si, até uma segurança do produto. Olha, muito importante esse detalhe. Hein? Eu não tinha pensado nisso, mas uh, essa questão aí faz diferença até na conservação, digamos, da, da limpeza, não é, das cortinas. Uh, o fato de serem automatizadas. E isso é possível para todos os tipos de cortinas que a Sanlux apresenta aqui para gente? Sim, a automação das peças pode ser feito em persianas uh, e aí tem uma gama grande de persianas, né? Em todas as cortinas, cortinas de tecido, cortina rolô, as cortinas de teto, em qualquer produto desse existe um motor para você ter essa comodidade, esse conforto, no caso esse benefício. Você já bem disse que além do conforto de ter uma garantia de um produto de uma, com uma maior vida útil, ele também e também, até a questão da sujeira também, que a gente não fica manuseando com mãos empoeiradas, com mãos suadas, né? Então, até nesse, nessa questão também, ela mantém uma estética mais é, limpa, mais bonita também com o tempo, né? Quantos diferenciais, quantas vantagens aí, que não é somente a beleza, que é grande também, não é? A, a beleza de uma cortina é, num ambiente faz toda a diferença. Os ambientes ficam mais aconchegantes, mais harmoniosos. E tu falaste dessa é, possibilidade de englobar a automação das cortinas com os demais equipamentos eletrônicos. Isto é algo que eu creio que os arquitetos, decoradores já estão usando muito, não é, Edson? Sim. Nós, a partir desse ano, a gente conseguiu uma parceria com uma empresa também, Gaúcha, que nos surpreende pela qualidade, pela, uh, pelo tipo de automação que ela está colocando no mercado. Fizemos uma parceria com eles e a gente está oferecendo esse produto ao nosso lojista, onde a gente consegue automatizar, fazer uma automação ampla no ambiente ou mesmo em toda a casa. Então, além de você ter as, o conforto das cortinas, você pode estar, através do seu celular, do tablet, estar fazendo a casa se movimentar ou ter é, ambientes com é, programação de luz, de som, de TV. Você pode pré-programar um, um ar condicionado. Você pode ter uma questão de segurança, de criar cenários de movimentação de pessoas. Isso tudo pela automação de uma maneira muito simples. A nossa automação ela é feita por Wi-Fi, quer dizer, não necessita de cabeamento. Você você troca uma tomada e se qualquer eletricista faz. E é muito prático e também, sem comentar, que surpreende pelo valor, mas não pelo valor eh, normal que a gente percebe de mercado. Ela é bastante econômica se a gente imaginar com algumas automações que existem que ficam um pouco mais eh, pesadas e serem feitas na parte estrutural e também financeira. É verdade, isto surpreende, porque eu tenho o Sanlux na minha casa e a automação assim, gente, foi maravilhosa. Até por causa do pé direito alto, que seria muito difícil estar movimentando né, as cortinas. Bem, Edson, nós deixamos aí para o nosso telespectador, para você que acessa o site da Sanlux e também o site do Viver bem, né, as imagens desta entrevista para você conhecer melhor e essas super dicas aqui de beleza, qualidade, e praticidade das cortinas Sanlux. Muito obrigada, Edson, e até o próximo programa aí falando um pouco mais sobre as diversas cortinas, produtos e ambientes da Sanlux. Obrigado, Eliane, e até a próxima. Infierno.